foi incrível, adorei. Você foi ótimo, amor. Você me chamou de amor? É. Quer ser minha namorada? Peraí, vamos conversar lá na pracinha melhor. Tudo bem. Tem certeza que é isso que você quer? Você vai ter que me aturar todos os dias. Eu tô disposto a ficar do seu lado 24 horas por dia. E te ajudar com a banda e o que for preciso. Mas você tem que me prometer que nunca mais vai tentar pular da ponte. Porque meu coração não ia aguentar. Prometo. Então, aceita ser minha namorada? Aceito sim. O que é isso? Show imperdível. Estrelando Samantha. Ai, não acredito que é minha filha. Ela realizou o sonho dela. É o meu ex-marido. Ai, mas o que ele tá fazendo aqui? Droga. É a última pessoa que eu gostaria de encontrar. Mas eu vou fazer uma coisa que eu já deveria ter feito há muito tempo. Eu vou me vingar dele por tudo que ele fez comigo. Você por aqui? Ficou surpreso, né? Mas você vai ver só. Mas o que você tá fazendo? Peraí. Você ouviu esse barulho? Ouvi. O que foi isso? Parece que foi aqui atrás. Vamos lá ver. Ai. O meu pai morto. Ai. E agora? Mãe? Eu não posso falar. Eu tenho que fugir. Minha mãe voltou e matou meu pai. E o que a gente faz com o corpo? Vamos enterrar, escondido. É, vamos dar um jeito. Tem um terreno baldio ali atrás, a gente vai lá, enterra e é azar. E acaba com isso, né? Vamos logo, antes que alguém veja a gente. E aí, você conseguiu falar com sua mãe depois daquilo? Eu não vi mais ela. Nossa, que louca, né? Nossa. Mas ela fez o que foi certo, pelo que você me contou antes, né? Ela sofreu muito com seu pai e você também. Mas eu só acho que ela deveria ter fugido comigo, mas se ela acha que foi melhor assim, tudo bem. A minha vida ia ser bem diferente se ela tivesse fugido comigo. Acabei com essa história de uma vez por todas. E a minha filha não precisa de mim. Ela tá bem com a banda dela.